Juízes capítulo 1, Novas Conquistas. Depois da morte de Josué, os filhos de Israel perguntaram ao Senhor: quem dentre nós subirá primeiro aos cananeus para pelejar contra eles? Respondeu o Senhor: Judá subirá. Entreguei a terra nas suas mãos. Então disse Judá a Simeão, seu irmão: sobe comigo a herança que me coube por sorte e pelejemos contra os cananeus, e também eu subirei contigo a tua herança que te coube por sorte. E Simeão partiu com ele. Subiu Judá, e o Senhor lhe entregou nas mãos os cananeus e os ferezeus, e feriram deles em Bezeque a 10.000 homens. Acharam a Adoni-Bezeque em Bezeque, e pelejaram contra ele, e feriram aos cananeus e aos ferezeus. Adoni-Bezeque fugiu, mas o perseguiram e o prenderam e cortaram-lhe os polegares das mãos e dos pés. Então disse Adoni-Bezeque: 70 reis, com os polegares das mãos e dos pés cortados, apanhavam as migalhas debaixo da minha mesa. Assim como eu fiz, assim Deus me pagou. E o trouxeram a Jerusalém e morreu ali. Os filhos de Judá pelejaram contra Jerusalém, tomaram-na e a passaram ao fio da espada e atearam fogo à cidade. Depois, os filhos de Judá desceram a pelejar contra os cananeus que habitavam na região montanhosa, no Negueb e nas planícies. Partiu Judá contra os cananeus que habitavam em Hebrom, cujo nome era outrora Kiriate Arba, e feriram a Cesai, a Aimã e a Talmai. Dali, partiu contra os moradores de Debir, que outrora se chamava Kiriate Sefer. Disse Caleb: a quem atacar Kiriate Sefer e a tomar, darei a minha filha Aksa por mulher. Otiniel, filho de Kenaz, o irmão mais moço de Caleb, tomou-a. Assim, Caleb lhe deu a sua filha Aksa por mulher. Certo dia, vindo ela a ele, persuadiu-o que pedisse um campo ao pai dela. E quando ela saltou do jumento, Caleb lhe perguntou: que é que tens? Respondeu ela: dá-me um presente. Visto que me deste uma terra seca, dá-me também fontes de águas. Caleb lhe deu as fontes superiores e as fontes inferiores. Os filhos do Queneu, sogro de Moisés, subiram da cidade das Palmeiras com os filhos de Judá ao deserto de Judá, que está ao sul de Arade. Foram e habitaram com o povo. Então foi-se Judá com Simeão, seu irmão, e feriram os cananeus que habitavam em Zefate, e totalmente a destruíram, e chamou-se o nome desta cidade Ormá. Tomou ainda Judá a Gaza, a Ascalon e a Ecrom, com seus respectivos territórios. Esteve o Senhor com Judá. Este despovoou a região montanhosa, mas não expulsou os moradores do vale, porque tinham carros de ferro. Como Moisés havia prometido, deram Hebrom a Caleb, que dali expulsou os três filhos de Enaque. Porém, os filhos de Benjamim não expulsaram os jebuseus que habitavam em Jerusalém. Antes, os jebuseus habitam com os filhos de Benjamim em Jerusalém até o dia de hoje. Subiu também a casa de José contra Betel, e era o Senhor com eles. A casa de José mandou homens a espiar Betel, cujo nome outrora era Luz. Viram os espias a um homem que saía da cidade e lhe disseram: mostra-nos a entrada da cidade e usaremos de bondade para contigo. Mostrando-lhes ele a entrada da cidade, feriram a cidade à espada, mas a aquele homem e a toda a sua família deixaram ir. Então ele se foi para a terra dos Eteus, edificou uma cidade e pôs-lhe o nome de Luz, que é o seu nome até o dia de hoje. Manassés não expulsou os habitantes de Bet-Seã e suas vilas, nem os de Taanaque e suas vilas, nem os de Dor e suas vilas, nem os de Ibleão e suas vilas, nem os de Megido e suas vilas, pois os cananeus estavam decididos a habitar naquela terra. Mas quando Israel se tornou forte, sujeitou os cananeus a trabalhos forçados, porém não os expulsou de todo.
Tampouco expulsou Efraim os cananeus que habitavam em Gézer, mas os cananeus ficaram habitando no meio dele em Gézer. Tampouco expulsou Zebulon os habitantes de Quitron, nem os de Naalol, os quais ficaram habitando no meio dele, mas foram sujeitos a trabalhos forçados. Tampouco expulsou Azer os moradores de Aco, nem de Sidom, nem de Alabe, nem de Aquizibe, nem de Elba, nem de Afec, nem de Recobe, e assim os azeritas continuaram no meio dos cananeus que habitavam na terra. Tampouco expulsou Naphtali os moradores de Bet-Semes, nem os de Bet-Anate, mas continuou no meio dos cananeus que habitavam na terra, e os de Bet-Semes e Bet-Anate foram sujeitos a trabalhos forçados. Os amorreus impeliram os filhos de Dan para a região montanhosa e não os deixavam descer ao vale. Também os amorreus quiseram habitar nas montanhas de Eres, em Aijalon e em Saalbim, mas logo que o poder da casa de José aumentou, foram sujeitos a trabalhos forçados. Foi o termo dos amorreus desde a subida de Acrabim, desde Sela e daí para cima. Juízes capítulo 2, as repreensões do Senhor. Subiu o anjo do Senhor de Gilgal a Boquim e disse: Do Egito vos fiz subir e vos trouxe a terra que com juramento havia prometido a vossos pais e vos disse: Nunca invalidarei a minha aliança convosco, e não fareis aliança com os moradores desta terra, antes derrubareis os seus altares. Mas vós não obedecestes à minha voz. Por que fizestes isto? Pelo que também eu disse: Não os expulsarei de diante de vós, antes serão vossos adversários, e os seus deuses vos serão por laço. Tendo o anjo do Senhor acabado de falar estas palavras a todos os filhos de Israel, o povo levantou a voz e chorou, e chamaram aquele lugar Boquim. Ali ofereceram sacrifícios ao Senhor. Havendo Josué despedido o povo, foram-se os filhos de Israel, cada um a sua herança, para possuírem a terra. A infidelidade dos israelitas. Serviu o povo ao Senhor todos os dias de Josué e todos os dias dos anciãos que sobreviveram a Josué e viram toda aquela grande obra do Senhor, a qual ele fizera a favor de Israel. Faleceu Josué, filho de Num, servo do Senhor, com a idade de 110 anos. E o sepultaram no termo da sua herança em Timnate-Heres, na região montanhosa de Efraim, para o norte do Monte Gaaz. Foi também congregada toda aquela geração a seus pais, e outra geração após deles se levantou, que não conhecia ao Senhor, nem tampouco a obra que ele fizera a Israel. Então fizeram os filhos de Israel o que era mal aos olhos do Senhor, e serviram aos Baalins. Deixaram o Senhor Deus de seus pais, que os tirara da terra do Egito. Foram-se após outros deuses, dentre os deuses das gentes que havia ao redor deles, e os adoraram. Provocaram o Senhor à ira, porque deixaram o Senhor e serviram a Baal e a Astarote. Pelo que a ira do Senhor se acendeu contra Israel e os entregou nas mãos dos espoliadores, que os pilharam. Entregou-os nas mãos dos seus inimigos ao redor, aos quais não mais puderam resistir. Por onde quer que saíam para lutar, a mão do Senhor era contra eles para mal, como o Senhor lhes tinha jurado, e estavam em grande aperto. Então levantou o Senhor juízes, que os livraram das mãos dos que os despojavam. Porém, tão pouco ouviram aos juízes, antes se prostituíram após outros deuses e os adoraram. Depressa se desviaram do caminho, pelo qual seus pais andaram em obediência aos mandamentos do Senhor, e não fizeram como eles. Quando o Senhor lhes levantava juízes, o Senhor era com o juiz e os livrava das mãos dos seus inimigos todos os dias desse juiz, pois o Senhor se arrependia em razão do seu gemido por causa dos que os apertavam e oprimiam. Mas quando o juiz falecia, reincidiam e se corrompiam mais do que seus pais, andando após outros deuses, servindo-os e adorando-os. Nada deixavam das suas obras,
nem do seu duro caminho. Pelo que a ira do Senhor se acendeu contra Israel e disse: porque este povo violou a minha aliança que tinha ordenado a seus pais e não deram ouvidos à minha voz, tampouco desapossarei mais de diante deles a nenhuma das nações que Josué deixou quando morreu. Eu as usarei para provar a Israel e ver se há de guardar ou não o caminho do Senhor como seus pais o guardaram. Assim, o Senhor deixou ficar essas nações e não as expulsou logo, nem as entregou nas mãos de Josué. Juízes capítulo 3, servidão dos israelitas sob Cusã. Estas são as nações que o Senhor deixou ficar para por elas provar a Israel, a saber, a quantos em Israel não sabiam de todas as guerras de Canaã, tão somente para que as gerações dos filhos de Israel delas aprendessem para lhes ensinar a guerra, pelo menos os que dantes não sabiam disso. 5 príncipes dos filisteus, todos os cananeus, os sidônios e os heveus que habitavam as montanhas do Líbano, desde o monte Baal Hermon até a entrada de Amate. Estes ficaram a fim de por eles provar a Israel para saber se dariam ouvidos aos mandamentos do Senhor que tinha ordenado a seus pais por intermédio de Moisés. Assim, habitaram os filhos de Israel no meio dos cananeus, dos heteus e amorreus e ferezeus e heveus e jebuseus. Tomaram de suas filhas para si por mulheres e deram aos filhos deles as suas filhas e serviram a seus deuses. Otiniel livra a Israel. Os filhos de Israel fizeram o que era mal aos olhos do Senhor. Esqueceram-se do Senhor seu Deus e serviram aos baalins e ao poste ídolo. Acendeu-se a ira do Senhor contra Israel e os entregou nas mãos de Cusã-Risataim, rei da Mesopotâmia. E os filhos de Israel serviram a Cusã-Risataim durante 8 anos. Mas quando clamaram ao Senhor, o Senhor levantou-lhes um libertador que os libertou, a Otiniel, filho de Kenaz, irmão mais moço de Caleb. Veio sobre ele o Espírito do Senhor e julgou a Israel. Saiu a peleja e o Senhor entregou nas suas mãos a Cusã-Risataim, rei da Mesopotâmia, contra o qual prevaleceu. Então a terra teve sossego por 40 anos, até que faleceu Otiniel, filho de Kenaz. Eúde livra a Israel. Tornaram os filhos de Israel a fazer o que era mal aos olhos do Senhor. Então o Senhor fortaleceu a Eglon, rei dos Moabitas, contra Israel, porque tinham feito o que era mal aos olhos do Senhor. E ajuntou consigo os filhos de Amon e os Amalequitas, e foi e feriu a Israel, tomando a cidade das palmeiras. Os filhos de Israel serviram a Eglon, rei dos Moabitas, 18 anos. Então os filhos de Israel clamaram ao Senhor, e o Senhor levantou-lhes um libertador, Eúde, filho de Gera, benjamita, homem canhoto. Por intermédio dele, os filhos de Israel enviaram tributo a Eglon, rei dos Moabitas. Ora, Eúde fez uma espada de 2 fios, do comprimento de 1 côvado, e cingiu-a debaixo das suas roupas, à sua coxa direita. Apresentou o tributo a Eglon, rei dos Moabitas, que era muito gordo. Acabando Eúde de entregar o tributo, despediu a gente que o trouxera. Porém, voltou das imagens de escultura que estavam ao pé de Gilgal e disse: tenho uma palavra secreta para ti, ó rei. O qual disse: cala-te. Então todos os que lhe assistiam saíram de sua presença. Eúde entrou numa sala de verão que o rei tinha para si só, onde estava sentado, e disse: tenho para ti uma palavra de Deus. E Eglon levantou-se da cadeira. Então Eúde, estendendo a mão esquerda, puxou da espada de sobre a coxa direita e cravou-lhe no ventre, de tal maneira que entrou também o cabo com a lâmina. Eúde não tirou a espada do ventre e a gordura se fechou sobre ela. Então Eúde, saindo ao pórtico, cerrou sobre si as portas do quarto e as trancou. Tendo ele saído, vieram os servos do rei e encontraram as portas da sala de verão trancadas e disseram:
Sem dúvida, ele está aliviando o ventre na privada da sala de verão. Esperaram até ficarem alarmados e, como ele não abria a porta da sala, tomaram a chave e a abriram, e viram o seu senhor morto, caído no chão. Ehud escapou enquanto eles se demoravam e, tendo passado pelas imagens de escultura, foi para Seirá. Entrando ele, tocou a trombeta na região montanhosa de Efraim, e os filhos de Israel desceram com ele das montanhas, indo ele à frente. Ordenou-lhes: "Segui-me, pois o Senhor vos entregou nas mãos os vossos inimigos, os moabitas." Desceram após ele e tomaram os vales do Jordão contra os moabitas, e a nenhum deles deixaram passar. Nessa ocasião, feriram dos moabitas uns 10 mil homens, todos robustos e valentes. Não escapou nenhum. Assim foi subjugado Moabe naquele dia, sob o poder de Israel, e a terra teve sossego por 80 anos. Depois dele foi Sangar, filho de Anate, que feriu a 600 homens dos filisteus com uma aguilhada de bois. Ele também libertou a Israel. Juízes capítulo 4. Débora e Baraque livram a Israel. Os filhos de Israel tornaram a fazer o que era mal aos olhos do Senhor depois da morte de Ehud. Por isso, o Senhor os entregou nas mãos de Jabim, rei de Canaã, que reinava em Azor. O comandante do seu exército era Císera, que então habitava em Arosete e Agoim. Então os filhos de Israel clamaram ao Senhor, porque Jabim tinha 900 carros de ferro e por 20 anos oprimia duramente os filhos de Israel. Débora, profetisa, mulher de Lapidote, julgava Israel nesse tempo. Ela atendia debaixo da palmeira de Débora, entre Ramá e Betel, na região montanhosa de Efraim, e os filhos de Israel subiam a ela a juízo. Mandou ela chamar a Baraque, filho de Abinoão, de Quedes de Naftali, e lhe disse: "O Senhor, o Deus de Israel, te ordena. Vai, leva contigo 10 mil homens dos filhos de Naftali e dos filhos de Zebulon ao monte Tabor. Atrairei a ti, para o ribeiro Quizon, a Císera, comandante do exército de Jabim, com os seus carros e com as suas tropas, e o darei nas tuas mãos." Então lhe disse Baraque: "Se fores comigo, irei, mas se não fores comigo, não irei." Respondeu ela: "Certamente irei contigo, porém não será tua a honra desta expedição, pois nas mãos de uma mulher o Senhor entregará a Císera." Levantou-se Débora e partiu com Baraque para Quedes. Então Baraque convocou a Zebulon e a Naftali em Quedes, e com eles subiram com 10 mil homens, e Débora também subiu com ele. Ora, Eber, queneu, tinha se apartado dos queneus, dos filhos de Obabe, sogro de Moisés, e tinha estendido as suas tendas até o carvalho de Zaanaim, que está junto a Quedes. Anunciaram a Císera que Baraque, filho de Abinoão, tinha subido ao monte Tabor. Então Císera convocou todos os seus carros, 900 carros de ferro, e todo o povo que estava com ele, desde Arosete a Goim até o ribeiro de Quizon. Disse então Débora a Baraque: "Levanta-te, este é o dia em que o Senhor entregou a Císera nas tuas mãos. Não saiu o Senhor adiante de ti?" Assim, Baraque desceu do monte Tabor, e com ele 10 mil homens. O Senhor derrotou a Císera, a todos os seus carros, a todo o seu exército, ao fio da espada, diante de Baraque, e Císera saltou do carro e fugiu a pé. Mas Baraque perseguiu os carros e o exército até Arosete Agoim. Todo o exército de Císera caiu ao fio da espada, até não ficar nenhum sequer. Porém Císera fugiu a pé para a tenda de Jael, mulher de Eber, queneu, porque havia paz entre Jabim, rei de Azor, e a casa de Eber, queneu. Jael mata a Císera. Saindo Jael ao encontro de Císera, disse-lhe: "Entra, senhor meu, entra na minha tenda, não temas." Entrou ele na sua tenda e ela o cobriu com uma coberta. Então ele lhe disse: "Tenho sede. Dá-me, peço-te, de beber um pouco de água." Então ela abriu um odre de leite e deu-lhe de beber e o cobriu.
Ele lhe disse, põe-te à porta da tenda. Se alguém vier e te perguntar, há aqui alguém? Responde, não. Então Jael, mulher de Eber, tomou uma estaca da tenda e, lançando mão de um martelo, foi-se mansamente a ele enquanto estava carregado de um profundo sono e muito cansado. Ela cravou-lhe a estaca na fonte, de sorte que penetrou na terra e assim ele morreu. Baraque chegou, perseguindo a Císera, e Jael saiu-lhe ao encontro e disse, vem, e mostrar-te-ei o homem a quem buscas. Entrou ele na tenda e encontrou Císera morto com a estaca na fonte. Assim Deus naquele dia humilhou a Jabim, rei de Canaã, diante dos filhos de Israel. E a mão dos filhos de Israel prevalecia cada vez mais contra Jabim, rei de Canaã, até que o exterminaram. Juízes capítulo 5, o cântico de Débora. Então cantaram Débora e Baraque, filho de Abinoão, naquele dia, dizendo, quando os chefes se põem à frente em Israel, quando o povo se oferece voluntariamente, louvai ao Senhor. Ouvi, ó reis, dai ouvidos, ó príncipes. Eu mesma cantarei ao Senhor. Salmodiarei ao Senhor, Deus de Israel. Ó Senhor, quando saístes de Seir, quando caminhaste desde o campo de Edom, a terra estremeceu, os céus gotejaram, as nuvens gotejaram águas. Os montes se derreteram diante do Senhor e até Sinai, diante do Senhor, Deus de Israel. Nos dias de Sangar, filho de Anate, nos dias de Jael, cessaram as caravanas. Os viajantes tomavam caminhos tortuosos. Cessaram as aldeias em Israel, cessaram até que eu, Débora, me levantei. Levantei-me por mãe em Israel. Quando escolhiam deuses novos, logo a guerra estava às portas. E para os 40 mil em Israel não se via escudo ou lança. Meu coração é para os legisladores de Israel que voluntariamente se ofereceram entre o povo. Louvai ao Senhor. Vós, os que cavalgais jumentas brancas, que vos assentais em juízo e que andais pelo caminho, falai disto. Onde se ouve o estrondo dos flecheiros, entre os lugares onde se tiram águas, ali falai das justiças do Senhor, das justiças que fez as suas aldeias em Israel. Então o povo do Senhor desceu às portas. Desperta, desperta, Débora. Desperta, desperta, entoa um cântico. Levanta-te, Baraque. Leva presos a teus prisioneiros, tu, filho de Abinoão. Então desceu o restante dos nobres e do povo. Desceu o Senhor por mim contra os poderosos. De Efraim desceram os que tinham a sua raiz em Amaleque. Benjamim estava entre os teus povos. De Maquir desceram os comandantes e de Zebulon os que levam a vara de comando. Também os príncipes de Issacar foram com Débora. Sim, Issacar estava com Baraque, seguindo-o apressado para o vale. Nas correntes de Rubem foram grandes as resoluções do coração. Por que ficaste tu entre os currais para ouvires os balidos dos rebanhos? Nas divisões de Rubem tiveram grandes esquadrinhações do coração. Gileade ficou d'além do Jordão. E Dan, por que se deteve com seus navios? Aser assentou-se nos portos do mar e ficou nas suas ruínas. Zebulon é um povo que expôs a sua vida à morte, como também Naphtali, nas alturas do campo. Vieram reis e pelejaram. Então pelejaram os reis de Canaã em Taanac, junto às águas de Megido, mas não tomaram despojo de prata. Desde os céus pelejaram as estrelas, desde os lugares dos seus cursos pelejaram contra Císera. O ribeiro de Quizon os arrastou, aquele antigo ribeiro, o ribeiro de Quizon. Pisaste, ó minha alma, a força. Então as unhas dos cavalos feriram a terra na fuga precipitada dos seus valentes. Amaldiçoai a Meroz, disse o anjo do Senhor. Duramente amaldiçoai aos seus moradores, porque não vieram em socorro do Senhor, em socorro do Senhor e seus heróis. Bendita seja sobre as mulheres Jael, mulher de Eber, o Queneu,
bendita seja sobre as mulheres nômades. Água pediu ele, leite lhe deu ela. Em taça de príncipes lhe ofereceu coalhada. A estaca estendeu a mão esquerda e ao martelo dos trabalhadores à direita e matou a Císera rachando-lhe a cabeça. Furou e trespassou-lhe a têmpora. Entre os seus pés se encurvou, caiu, ficou estirado. Entre os seus pés se encurvou e caiu. Onde se encurvou, ali caiu morto. A mãe de Císera olhava pela janela e exclamava pela grade: por que tarda em vir o seu carro? Por que demora o ruído das suas carruagens? As mais sábias das suas damas responderam, e ela respondia a si mesma: não estão achando e repartindo despojos? Uma ou duas moças a cada homem? Para Císera, despojos de várias cores, despojos de estofos de várias cores, despojos de estofos tintos bordados de várias cores para o meu pescoço? Assim, ó Senhor, pereçam todos os teus inimigos. Porém, os que te amam sejam como o sol quando se levanta na sua força. E a terra teve sossego por 40 anos. Juízes, capítulo 6, a opressão dos midianitas. Porém, os filhos de Israel fizeram o que era mal aos olhos do Senhor, e o Senhor os entregou nas mãos dos midianitas por 7 anos. Prevalecendo o poder dos midianitas contra Israel, fizeram os filhos de Israel para si, por causa dos midianitas, as covas que estão nos montes, as cavernas e as fortalezas. Sempre que Israel semeava, subiam contra ele os midianitas, os amalequitas e também os filhos do Oriente. Contra ele se acampavam e destruíam o produto da terra até chegarem a Gaza e não deixavam mantimento em Israel, nem ovelhas, nem bois, nem jumentos. Subiam com seus rebanhos e tendas como um enxame de gafanhotos. Eram tão numerosos que não se podiam contar nem a eles nem aos seus camelos. Entravam na terra para a destruir. Assim, Israel se enfraqueceu tanto com a presença dos midianitas que os filhos de Israel clamaram ao Senhor. Clamando eles ao Senhor por causa dos midianitas, enviou-lhes o Senhor um profeta que lhes disse: assim diz o Senhor, Deus de Israel, do Egito eu vos fiz subir e vos tirei da casa da servidão. Eu vos livrei das mãos dos egípcios e das mãos de todos quantos vos oprimiam. Eu os expulsei de diante de vós e vos dei a sua terra. Eu vos disse: eu sou o Senhor, vosso Deus. Não temais aos deuses dos amorreus, em cuja terra habitais, mas não destes ouvidos à minha voz. O chamado de Gideão. O anjo do Senhor veio e assentou-se debaixo do carvalho que está em Ofra, que pertencia a Joás, a Biesrita, onde Gideão, seu filho, estava malhando o trigo no lagar para o esconder dos midianitas. Quando o anjo do Senhor apareceu a Gideão, lhe disse: o Senhor é contigo, homem valente. Gideão lhe respondeu: ai, Senhor meu, se o Senhor é conosco, por que tudo isso nos sobreveio? E que é feito de todas as suas maravilhas que nossos pais nos contaram, dizendo: não nos fez o Senhor subir do Egito? Porém agora o Senhor nos desamparou e nos entregou nas mãos dos midianitas. O Senhor olhou para ele e disse: vai nessa tua força e livra a Israel das mãos dos midianitas. Não te enviei eu? Respondeu-lhe Gideão: ai, Senhor meu, com que livrarei a Israel? A minha família é a mais pobre em Manassés e eu o menor na casa de meu pai. Tornou-lhe o Senhor: eu hei de ser contigo e tu ferirás aos midianitas como a um só homem. Prosseguiu Gideão: se agora achei graça aos teus olhos, dá-me um sinal de que és tu que falas comigo. Rogo-te que não te apartes daqui até que eu volte trazendo meu presente e o ponha diante de ti. Respondeu ele: esperarei até que voltes. Entrou Gideão, preparou um cabrito e bolos asmos de um efa de farinha. Pondo a carne num cesto e o caldo numa panela,
trouxe tudo até debaixo do carvalho e o apresentou ao anjo de Deus. Porém, o anjo de Deus lhe disse: toma a carne e os bolos asmos e põe-nos sobre esta rocha e derrama-lhes por cima o caldo. E assim o fez. Estendeu o anjo do Senhor a ponta do cajado, que estava na sua mão, e tocou a carne e os bolos asmos. Então subiu fogo da rocha e consumiu a carne e os bolos asmos, e o anjo do Senhor desapareceu da sua presença. Então Gideão viu que era o anjo do Senhor e disse: ai de mim, Senhor Deus, que vi o anjo do Senhor face a face. Porém o Senhor lhe disse: paz seja contigo, não temas, não morrerás. Então Gideão edificou ali um altar ao Senhor e lhe chamou: o Senhor é paz. Até o dia de hoje está o altar em Ofra dos Abiezritas. Naquela mesma noite o Senhor lhe disse: toma o boi de teu pai, a saber, o segundo boi de 7 anos, e derruba o altar de Baal, que é de teu pai, e corta o poste ídolo que está ao pé dele. Edifica ao Senhor teu Deus um altar no cume deste lugar forte, na forma devida, e toma o segundo boi e o oferece em holocausto com a lenha que cortares do bosque. Então Gideão tomou 10 homens dentre os seus servos e fez como o Senhor lhe dissera. Mas temendo ele a casa de seu pai e os homens daquela cidade, não o fez de dia, mas de noite. Levantando-se os homens daquela cidade de madrugada, encontraram o altar de Baal derrubado e o bosque que estava ao pé dele cortado, e o segundo boi oferecido no altar edificado. E uns aos outros diziam: quem fez isto? E perguntando e inquirindo, disseram: Gideão, filho de Joás, é quem fez isto. Então os homens daquela cidade disseram a Joás: tira para fora a teu filho. Ele deve morrer, porque derrubou o altar de Baal e cortou o bosque que estava ao pé dele. Porém Joás disse a todos os que se puseram contra ele: contendereis vós por Baal? Livrá-lo-eis vós? Qualquer que por ele contender, ainda esta manhã será morto. Se é Deus, por si mesmo contenda quando alguém lhe derrube o seu altar. Pelo que, naquele dia, chamaram a Gideão Jerubaal, dizendo: Baal contenda contra ele, porque derrubou o seu altar. E todos os midianitas e amalequitas e os filhos do Oriente se ajuntaram e passaram e se acamparam no vale de Jezreel. Então o Espírito do Senhor revestiu a Gideão, o qual tocou a trombeta, e os abiezritas se ajuntaram após dele. Enviou mensageiros por toda a tribo de Manassés, chamando-os à batalha, e enviou ainda mensageiros a Aser e a Zebulon e a Naftali, que lhe saíram ao encontro. Disse Gideão a Deus: se hás de livrar a Israel por minhas mãos, como disseste, olha, eu porei um velo de lã na eira. Se o orvalho estiver somente no velo e seca a terra ao redor, então conhecerei que hás de livrar a Israel por minha mão, como disseste. E assim aconteceu. No dia seguinte, ele se levantou de madrugada, apertou o velo e do orvalho do velo espremeu uma taça cheia de água. Disse mais Gideão a Deus: não se acenda contra mim a tua ira. Permite-me ainda falar só esta vez. Rogo-te que mais esta vez eu faça a prova com o velo. Rogo-te que só o velo fique enxuto e em toda a terra haja o orvalho. Deus assim o fez naquela noite. Só o velo estava enxuto e sobre toda a terra havia orvalho. Juízes capítulo 7. A derrota dos midianitas. Jerubaal, que é Gideão, levantou-se de madrugada e todo o povo que com ele estava e se acamparam junto à fonte de Arode, de maneira que tinha o arraial dos midianitas para o norte, perto do outeiro de Moré, no vale. Disse o Senhor a Gideão: é demais o povo que está contigo para eu dar os midianitas em suas mãos, a fim de que Israel não se glorie contra mim, dizendo: o meu próprio poder me livrou. Agora apregoa aos ouvidos do povo: quem for medroso e tímido, volte e retire-se da região montanhosa de Gileade,
Então voltaram do povo 22 mil e 10 mil ficaram. Disse o Senhor a Gideão: ainda há povo demais, faze-os descer às águas e ali os provarei. Aquele de que eu te disser, este irá contigo, esse contigo irá. Porém, todo aquele de que eu te disser, este não irá contigo, esse não irá. Fez Gideão descer o povo às águas. Então o Senhor disse a Gideão: qualquer que lamber as águas com a sua língua, como as lambe o cão, esse porás à parte, como também a todo aquele que se abaixar de joelhos a beber. Foi o número dos que lamberam, levando a mão à boca, 300 homens. Todo o restante do povo se abaixou de joelhos a beber as águas. Então disse o Senhor a Gideão: com estes 300 homens que lamberam as águas, eu vos livrarei e darei os midianitas nas tuas mãos, que a outra gente se vá cada um para o seu lugar. Assim enviou Gideão o restante dos homens de Israel, cada um para a sua tenda, mas reteve os 300, os quais tomaram as provisões e as trombetas dos outros. Ora, estava o arraial dos midianitas abaixo dele no vale. Naquela mesma noite o Senhor lhe disse: levanta-te e desce ao arraial, porque eu o entreguei nas tuas mãos. Mas se ainda temes descer, vai com teu moço Purá ao arraial e ouvirás o que dizem, e então se fortalecerão as tuas mãos para desceres contra o arraial. Então desceu ele com o seu moço Purá até o posto avançado das sentinelas do arraial. Os midianitas, os amalequitas e todos os filhos do Oriente jaziam no vale como gafanhotos em multidão. Eram inumeráveis os seus camelos, como a areia que há na praia do mar. Chegando Gideão, ouviu um homem contando o seu sonho ao seu companheiro. Dizia: eu tive um sonho. Um pão de cevada torrado rodava contra o arraial dos midianitas e deu de encontro à tenda do comandante, de maneira que esta caiu e se virou de cima para baixo e ficou assim, estendida. Respondeu o seu companheiro: isso não é outra coisa senão a espada de Gideão, filho de Joás, homem israelita. Deus entregou nas mãos dele aos midianitas e a todo este arraial. Ouvindo Gideão a narração deste sonho e a sua explicação, adorou. Voltou ao arraial de Israel e disse: levantai-vos, o Senhor entregou o arraial dos midianitas nas vossas mãos. Então repartiu os 300 homens em 3 companhias e deu-lhes a cada um nas suas mãos trombetas e cântaros vazios contendo tochas acesas e disse-lhes: olhai para mim e fazei como eu fizer. Chegando eu ao extremo do arraial, como eu fizer, assim fareis vós. Tocando eu e todos que comigo estiverem a trombeta, então também vós tocareis a trombeta ao redor de todo o arraial e direis: pelo Senhor e por Gideão. Chegaram Gideão e os 100 homens que com ele iam à extremidade do arraial ao princípio da vigília da meia-noite, logo depois da tropa das sentinelas. Tocaram as trombetas e partiram os cântaros que traziam nas mãos. Tocaram as 3 companhias as trombetas e partiram os cântaros. E segurando na mão esquerda as tochas acesas e na mão direita as trombetas que tocavam, exclamaram: espada pelo Senhor e por Gideão. Enquanto permanecia cada um no seu lugar ao redor do arraial, todos os midianitas deitaram a correr e gritando fugiram. Tocando os 300 as trombetas, o Senhor tornou a espada de um contra o outro, e isto em todo o arraial, e fugiram até Betzita, na direção de Zererá, até os limites de Abel-Meolá, acima de Tabate. Então os homens de Israel, de Naftali, de Aser e de todo Manassés foram convocados e perseguiram os midianitas. Também Gideão enviou mensageiros por toda a região montanhosa de Efraim, dizendo: descei de encontro aos midianitas e tomai-lhes as águas até Betbara e também o Jordão.
convocados todos os homens de Efraim, tomaram-lhes as águas até Betbara e também o Jordão. Prenderam também a dois príncipes dos midianitas, a Oreb e a Zeeb. Mataram a Oreb na rocha de Oreb, e a Zeeb mataram no lagar de Zeeb, e perseguiram os midianitas, e trouxeram as cabeças de Oreb e de Zeeb a Gideão, além do Jordão. Juízes capítulo 8. A ira dos efraimitas contra Gideão. Então os homens de Efraim lhe disseram: Que é isto que nos fizeste, que não nos chamaste quando foste pelejar contra os midianitas? E contenderam com ele fortemente. Porém ele lhes disse: Que mais fiz eu agora do que vós? Não são os rabiscos de Efraim melhores do que a vindima de Abiezer? Deus vos entregou nas vossas mãos os príncipes dos midianitas, Oreb e Zeeb. O que pude eu fazer em comparação ao que fizestes? Então a sua ira se abrandou para com ele quando falou esta palavra. Vindo Gideão ao Jordão, passou com os 300 homens que com ele estavam, cansados, mas ainda perseguindo. Disse ele aos homens de Sucote: Dai, peço-vos, alguns pães ao povo que me segue. Está cansado, e eu vou ao encalço de Zeba e Zalmuna, reis dos midianitas. Porém, os príncipes de Sucote disseram: Já estão em teu poder as mãos de Zeba e de Zalmuna, para que demos pão ao teu exército? Respondeu Gideão: Quando o Senhor entregar na minha mão a Zeba e a Zalmuna, trilharei a vossa carne com os espinhos do deserto e com os abrolhos. Dali subiu a Penuel e falou da mesma maneira aos homens desse lugar, que lhe responderam como os homens de Sucote lhe haviam respondido, pelo que disse aos homens de Penuel: Quando eu voltar em paz, derrubarei esta torre. Ora, Zeba e Zalmuna estavam em Carcor, e os seus exércitos com eles, uns 15.000 homens, todos os que restaram do exército dos filhos do Oriente. E os que caíram foram 120.000 homens que puxavam da espada. Subiu Gideão pelo caminho dos nômades, ao oriente de Noba e Jogbeá, e feriu aquele exército que se achava descuidado. Fugiram Zeba e Zalmuna, porém ele os perseguiu e levou presos esses dois reis dos midianitas e desbaratou todo o exército. Voltando Gideão, filho de Joás, da peleja, antes do nascer do sol, tomou preso a um moço dos homens de Sucote e o interrogou, e o jovem escreveu o nome dos 77 príncipes de Sucote, anciãos da cidade. Então veio Gideão aos homens de Sucote e disse: Aqui estão Zeba e Zalmuna, a respeito dos quais me escarnecestes, dizendo: Estão já em teu poder as mãos de Zeba e Zalmuna, para que demos pão aos teus homens cansados? Tomou então os anciãos da cidade e espinhos e abrolhos do deserto, e com eles deu severa lição aos homens de Sucote. Derrubou também a torre de Penuel e matou os homens da cidade. Depois perguntou a Zeba e a Zalmuna: Como eram os homens que matastes em Tabor? Responderam: Qual és tu? Tais eram eles. Cada um se assemelhava a filho de rei. Então disse ele: Eram meus irmãos, filhos de minha mãe. Tão certo como vive o Senhor, se os tivesseis deixado em vida, eu não vos mataria. Voltando-se para Jeter, seu primogênito, ordenou: Levanta-te, mata-os. Porém, o moço não puxou da espada, porque ainda era muito jovem e temia. Disseram Zeba e Zalmuna: Levanta-te tu mesmo e acomete-nos. Qual homem, tal a sua força? Portanto, levantou-se Gideão e matou a Zeba e a Zalmuna e tomou os ornamentos do pescoço dos seus camelos. Gideão recusa governar. Então os homens de Israel disseram a Gideão: Domina sobre nós, assim tu como teu filho e o filho de teu filho, porque nos livraste das mãos dos midianitas. Porém Gideão lhes disse: Não dominarei sobre vós, nem tampouco meu filho dominará sobre vós. O Senhor sobre vós dominará. E lhes disse: Uma petição vos farei.
Dai-me, cada um de vós, os brincos de ouro do despojo. Os vencidos, de fato, usavam brincos de ouro porque eram ismaelitas. Disseram eles, de boa vontade os daremos. E estenderam uma capa, e cada um deles deitou um brinco do seu despojo. E foi o peso dos brincos de ouro que ele pediu, 1.700 siclos de ouro, afora os ornamentos, as cadeias e as vestes de púrpura que traziam os reis dos midianitas, e afora as correntes que estavam no pescoço dos camelos. Fez Gideão desse ouro uma estola sacerdotal e a pôs na sua cidade, em Ofra. Todo Israel se prostituiu ali após dela, a qual veio a ser tropeço a Gideão e a sua casa. Assim foram abatidos os midianitas diante dos filhos de Israel, e nunca mais levantaram a cabeça. Nos dias de Gideão, a terra teve sossego por 40 anos. Foi-se Jerubbaal, filho de Joás, e habitou em sua casa. Teve Gideão 70 filhos, que procederam da sua coxa, pois possuía muitas mulheres. A sua concubina, que estava em Siquém, deu-lhe também um filho, a quem chamou pelo nome de Abimeleque. Faleceu Gideão, filho de Joás, em boa velhice, e foi sepultado no sepulcro de seu pai Joás, em Ofra dos Abiezritas. Tendo Gideão falecido, os filhos de Israel tornaram a se prostituir após dos Baalins e puseram a Baalberite por Deus. Os filhos de Israel não se lembraram do Senhor seu Deus, que os livrara das mãos de todos os seus inimigos em redor, nem usaram de bondade para com a casa de Jerubbaal, a saber, de Gideão, conforme todo o bem que ele fizera a Israel. Juízes, capítulo 9, Abimeleque. Abimeleque, filho de Jerubbaal, foi a Siquém, aos irmãos de sua mãe, e disse a eles e a toda a geração da casa do pai de sua mãe: Perguntai, peço-vos, aos ouvidos de todos os cidadãos de Siquém, que é melhor para vós, que 70 homens, todos os filhos de Jerubbaal, dominem sobre vós, ou que um só homem domine sobre vós? Lembrai-vos também de que sou vosso osso e vossa carne. Então, os irmãos de sua mãe falaram a respeito dele a todos os cidadãos de Siquém todas aquelas palavras. E o coração deles se inclinou a seguir a Abimeleque, pois disseram, é nosso irmão. Deram-lhe 70 peças de prata da casa de Baalberite, com as quais Abimeleque alugou uns homens ociosos e levianos que o seguiram. Foram à casa de seu pai, a Ofra, e matou a seus irmãos, os filhos de Jerubbaal, 70 homens sobre uma pedra. Mas Jotão, filho menor de Jerubbaal, ficou porque tinha se escondido. Então se ajuntaram todos os cidadãos de Siquém e toda a Bet-Milo, e foram e proclamaram a Abimeleque rei, junto ao carvalho da coluna que está perto de Siquém. A parábola de Jotão. Tendo sido avisado disto, Jotão foi, pôs-se no cume do monte Gerizim, levantou a voz e clamou, ouvi-me, cidadãos de Siquém, e Deus vos ouvirá a voz. Foram certa vez as árvores a ungir para si um rei. Disseram à oliveira, reina sobre nós. Mas a oliveira lhes respondeu, deixaria eu a minha gordura, que Deus e os homens em mim prezam, e iria dominar sobre as árvores? Então disseram as árvores à figueira, vem tu e reina sobre nós. Mas a figueira lhes respondeu, deixaria eu a minha doçura, o meu bom fruto, e iria dominar sobre as árvores? Então disseram as árvores à videira, vem tu e reina sobre nós. Mas a videira lhes respondeu, deixaria eu o meu vinho, que alegra a Deus e os homens, e iria dominar sobre as árvores? Então, todas as árvores disseram ao espinheiro, vem tu e reina sobre nós. Respondeu o espinheiro às árvores, se, na verdade, me ungis rei sobre vós, vinde refugiar-vos debaixo da minha sombra, mas, se não, saia fogo do espinheiro e consuma os cedros do Líbano. Agora, se é que em verdade e sinceridade procedestes, fazendo rei a Abimeleque, e se bem fizestes para com Jerubbaal e para com a sua casa,
E se com ele usastes conforme o seu merecimento, porque meu pai pelejou por vós, arriscando a vida, e vos livrou das mãos dos midianitas. Porém, vós, hoje, vos levantastes contra a casa de meu pai, e matastes a seus filhos, 70 homens, sobre uma pedra, e a Abimeleque, filho de sua escrava, fizestes reinar sobre os cidadãos de Siquém, porque é vosso irmão. Se, pois, em verdade e sinceridade procedestes com Jerubbaal e com a sua casa hoje, alegrai-vos com Abimeleque, e também ele se alegre convosco. Mas se não, saia fogo de Abimeleque, e consuma os cidadãos de Siquém, e a Bet-Milo, e saia fogo dos cidadãos de Siquém, e da casa de Milo, e consuma a Abimeleque. Então partiu Jotão, e fugiu, e foi para Beer, e ali habitou, por medo de Abimeleque, seu irmão. Revolta contra Abimeleque. Havendo Abimeleque reinado 3 anos sobre Israel, enviou Deus um espírito mau entre Abimeleque e os cidadãos de Siquém, os quais procederam aleivosamente contra Abimeleque, para que a violência praticada contra os 70 filhos de Jerubbaal, como também o sangue deles, recaíssem sobre Abimeleque, seu irmão, que os matara, e sobre os cidadãos de Siquém, que lhe ajudaram a matar a seus irmãos. Os cidadãos de Siquém puseram contra ele homens sobre os cumes dos montes para emboscar e assaltar a todo aquele que passava pelo caminho, e contou-se isto a Abimeleque. Veio também Gaal, filho de Ebed, com seus irmãos, e se estabeleceram em Siquém, e os cidadãos de Siquém confiaram nele. Saíram ao campo, vindimaram as suas vinhas, pisaram as uvas e fizeram festas na casa de seu Deus. Enquanto comiam e bebiam, amaldiçoaram a Abimeleque. Disse Gaal, filho de Ebed, quem é Abimeleque e quem é Siquém, para que o sirvamos? Não é filho de Jerubbaal e não é Zebu o seu oficial? Servia antes aos homens de Emor, pai de Siquém. Por que razão serviríamos nós a Abimeleque? Se este povo estivesse sob o meu comando, eu expulsaria a Abimeleque e lhe diria, conclama o teu exército e sai. Ouvindo Zebu, o governador da cidade, as palavras de Gaal, filho de Ebed, acendeu-se a sua ira e enviou astutamente mensageiros a Abimeleque, dizendo, Gaal, filho de Ebed, e seus irmãos vieram a Siquém e estão sublevando a cidade contra ti. Portanto, levanta-te de noite, tu e o povo que tiveres contigo, e ponde-vos de emboscadas no campo. Pela manhã, ao sair o sol, dá de golpe sobre a cidade. Saindo contra ti Gaal e o povo que tiver com ele, faze-lhe como puderes. Abimeleque vence a Gaal. Assim, levantou-se Abimeleque e todo o povo que com ele havia, de noite, e se puseram de emboscada contra Siquém, em 4 grupos. Ora, Gaal, filho de Ebed, tinha saído e estava parado à entrada da porta da cidade, quando Abimeleque e todo o povo que com ele estava, se levantou das emboscadas. Vendo Gaal aquele povo, disse a Zebu, olha, desce gente dos cumes dos montes. Zebu, ao contrário, lhe disse, as sombras dos montes vês por homens. Porém, Gaal tornou a falar, olha, desce gente do meio da terra, e uma tropa vem do caminho do carvalho de Meonenim. Então lhe disse Zebu, onde está agora a tua boca com a qual dizias, quem é Abimeleque para que o sirvamos? Não é este o povo que desprezaste? Sai e peleja contra ele. Saiu Gaal à vista dos cidadãos de Siquém e pelejou contra Abimeleque. Abimeleque o perseguiu e muitos feridos caíram na fuga até a entrada da porta da cidade. Abimeleque ficou em Arumá e Zebu expulsou a Gaal e a seus irmãos para que não habitassem em Siquém. No dia seguinte, o povo saiu ao campo e disto foi avisado Abimeleque. Tomou o povo e o repartiu em 3 grupos e os pôs de emboscada no campo. Quando viu que o povo saía da cidade, levantou-se contra eles e os feriu. Abimeleque e os que com ele estavam deram neles de improviso e
e pararam à entrada da porta da cidade, enquanto os dois grupos deram de golpe sobre todos os que estavam no campo e os feriram. Abimeleque pelejou contra a cidade todo aquele dia e a tomou e matou o povo que nela havia. Então destruiu a cidade e a semeou de sal. Ouvindo isto, todos os cidadãos da torre de Siquém entraram na fortaleza, na casa de Elberite. Contou-se a Abimeleque que todos os cidadãos da torre de Siquém se haviam congregado. Subiu Abimeleque ao monte Zalmon, ele e todo o povo que com ele estava, e tomando um machado, cortou um galho de árvore que levantou e colocou sobre os ombros. Disse ao povo que com ele estava: o que me vistes fazer, apressai-vos a fazê-lo também. Assim, cada um de todo o povo cortou o seu galho e seguiram a Abimeleque. Puseram-nos junto da fortaleza e a queimaram a fogo com os que nela estavam, de maneira que todos os da torre de Siquém morreram, uns 1000 homens e mulheres. A morte de Abimeleque. Então Abimeleque foi a Tebes e a sitiou e a tomou. Havia, porém, no meio da cidade uma torre forte, a qual todos os homens e mulheres e todos os cidadãos da cidade se acolheram. Fecharam após de si as portas e subiram ao eirado da torre. Abimeleque veio até a torre e a atacou. Mas, ao chegar-se ele à porta da torre para a incendiar, certa mulher lançou uma pedra superior de um moinho sobre a cabeça dele e lhe quebrou o crânio. Então, ele chamou logo um moço, seu escudeiro, e lhe disse: desembainha tua espada e mata-me, para que não se diga de mim, uma mulher o matou. E o moço o atravessou e ele morreu. Vendo os homens de Israel que Abimeleque era morto, foram-se cada um para o seu lugar. Assim, Deus fez tornar sobre Abimeleque o mal que tinha feito a seu pai, matando a seus 70 irmãos. Como também todo o mal dos homens de Siquém fez tornar sobre a cabeça deles. Assim, a maldição de Jotão, filho de Jerubaal, veio sobre eles. Juízes, capítulo 10, Tola e Jair. Depois de Abimeleque, levantou-se, para livrar a Israel, Tola, filho de Puá, filho de Dodô, homem de Issacar. Ele habitava em Samir, na região montanhosa de Efraim. Julgou a Israel 23 anos, morreu e foi sepultado em Samir. Depois dele, levantou-se Jair, gileadita, e julgou a Israel 22 anos. Tinha este 30 filhos, que cavalgavam 30 jumentos. Tinham 30 cidades em Gileade, que se chamam Avote-Jair até o dia de hoje. Morreu Jair e foi sepultado em Camom. A opressão dos amonitas. Então, tornaram os filhos de Israel a fazer o que era mal aos olhos do Senhor e serviram aos Baalins e a Astarote e aos deuses da Síria e aos de Sidom e de Moabe e dos Amonitas e dos Filisteus. E porque deixaram o Senhor e não o serviram, acendeu-se a ira do Senhor contra Israel e os vendeu nas mãos dos Filisteus e nas mãos dos Amonitas, os quais nesse mesmo ano os oprimiram e os vexaram. Por 18 anos oprimiram a todos os filhos de Israel que estavam da além do Jordão, em Gileade, na terra dos amorreus. Os amonitas também passaram o Jordão para pelejar contra Judá, contra Benjamim e contra a casa de Efraim. E Israel se viu muito angustiado. Então os filhos de Israel clamaram ao Senhor: contra ti havemos pecado, porque deixamos a nosso Deus e servimos aos Baalins. Respondeu o Senhor: não vos livrei dos egípcios, dos amorreus, dos amonitas e dos filisteus? Também os sidônios, os amalequitas e os maonitas vos oprimiram, e quando clamastes a mim, não vos livrei da sua mão? Contudo, vós me deixastes a mim e servistes a outros deuses, pelo que não vos livrarei mais. Ide e clamai aos deuses que escolhestes, que eles vos livrem no tempo do vosso aperto. Mas os filhos de Israel disseram ao Senhor: pecamos,
faze-nos conforme tudo quanto te parecer bem. Tão somente te rogamos que nos livres hoje. Então, tiraram os deuses alheios do meio de si e serviram ao Senhor. E o Senhor não pôde mais suportar a angústia de Israel. Quando os amonitas se reuniram e se acamparam em Gileade, também os filhos de Israel se reuniram e se acamparam em Mispa. Então, o povo e os príncipes de Gileade disseram uns aos outros: quem começar a pelejar contra os amonitas será cabeça de todos os moradores de Gileade. Juízes capítulo 11. Jefté vence os amonitas. Era então Jefté, o gileadita, valente e valoroso. O seu pai era Gileade, a sua mãe era uma prostituta. Também a mulher de Gileade lhe deu filhos, e sendo os filhos desta mulher já grandes, repeliram a Jefté e lhe disseram: não herdarás em casa de nosso pai, porque és filho de outra mulher. Então Jefté fugiu da presença de seus irmãos e habitou na terra de Tobi, onde homens levianos se ajuntaram a ele e o seguiam. Alguns dias mais tarde, quando os filhos de Amon pelejaram contra Israel, foram os anciãos de Gileade buscar a Jefté da terra de Tobi. Disseram a Jefté: vem, sê nosso chefe, para que combatamos contra os filhos de Amon. Mas Jefté disse aos anciãos de Gileade: não me odiastes e não me expulsastes da casa de meu pai? Por que agora viestes a mim quando estais em aperto? Responderam os anciãos de Gileade a Jefté: é por isso que viemos te procurar. Vem conosco, combate contra os filhos de Amon e serás o nosso chefe sobre todos os moradores de Gileade. Então Jefté perguntou aos anciãos de Gileade: se me tornardes a levar para combater contra os filhos de Amon e o Senhor os der a mim, então eu serei o vosso chefe? Responderam os anciãos de Gileade a Jefté: o Senhor é nossa testemunha, certamente faremos conforme a tua palavra. Assim, Jefté foi com os anciãos de Gileade, e o povo o pôs por cabeça e chefe sobre si. E Jefté repetiu todas as suas palavras perante o Senhor em Mispa. Então enviou Jefté mensageiros ao rei dos filhos de Amon, dizendo: que há entre mim e ti, que vieste a mim a pelejar contra minha terra? Respondeu o rei dos filhos de Amon aos mensageiros de Jefté: quando subiu do Egito, Israel tomou a minha terra, desde Arnon até Jaboque e ainda até o Jordão. Devolva-me agora essas terras em paz. Jefté tornou a enviar mensageiros ao rei dos filhos de Amon, dizendo: assim diz Jefté: Israel não tomou a terra dos moabitas, nem a terra dos filhos de Amon. Mas quando subiu do Egito, Israel andou pelo deserto até o Mar Vermelho e chegou a Cádiz. Então Israel enviou mensageiros ao rei dos Edomitas, dizendo: rogo-te que me deixes passar pela tua terra. Porém, o rei dos Edomitas não lhe deu ouvidos. Enviaram também mensageiros ao rei dos Moabitas, o qual não lhes quis atender. Assim, Israel ficou em Cádiz. Depois, andou pelo deserto e rodeou a terra dos Edomitas e a terra dos Moabitas, e veio pelo oriente da terra destes e se acampou além do Arnon. Porém, não entrou nos limites dos moabitas, pois Arnon é limite deles. Então, Israel enviou mensageiros a Seom, rei dos amorreus, rei de Esbom, e lhe disse: deixa-nos, peço-te, passar pela tua terra até o nosso lugar. Porém, Seom não se fiou de Israel para este passar pelo seu território. Pelo contrário, ajuntou todo o seu povo e se acampou em Jaza e pelejou contra Israel. O Senhor Deus de Israel entregou Seom com todo o seu povo nas mãos de Israel, que os feriu, e tomou por herança toda a terra dos amorreus que habitavam naquela terra. Tomou por herança todo o território dos amorreus, desde o Arnon até o Jaboque, e desde o deserto até o Jordão. Assim, visto que o Senhor Deus de Israel desapossou os amorreus de diante do seu povo de Israel, que direito tendes de possuir essa terra?
não possuirias tu o território daquele que Camus, teu Deus, desapossasse de diante de ti? Assim, possuiremos nós o território de todos quantos o Senhor nosso Deus desapossar de diante de nós. És melhor do que Balaque, filho de Zippor, rei dos Moabitas? Contendeu ele em algum tempo com Israel ou pelejou alguma vez contra ele? Por 300 anos, Israel habitou em Esbom e nas suas aldeias, em Aroer e nas suas aldeias, em todas as cidades que estão ao longo do Arnon. Por que não as recuperaste naquele tempo? Eu não pequei contra ti, mas tu fazes mal em pelejar contra mim. O Senhor, que é juiz, julgue hoje entre os filhos de Israel e os filhos de Amon. O rei dos filhos de Amon, porém, não deu ouvidos à mensagem que Jefté lhe enviou. Então o Espírito do Senhor veio sobre Jefté e atravessou ele por Gileade e Manassés e chegou à Mispa de Gileade e dali foi ao encontro dos filhos de Amon. E Jefté fez um voto ao Senhor: se totalmente entregares os filhos de Amon nas minhas mãos, qualquer que, saindo da porta da minha casa, me vier ao encontro, voltando eu vitorioso dos filhos de Amon, esse será do Senhor e o oferecerei em holocausto. Assim, Jefté foi de encontro aos filhos de Amon a combater contra eles e o Senhor os entregou nas suas mãos. Jefté feriu-os com grande mortandade, desde Aroer até chegar a Minite, 20 cidades, e até Abel-Queramim. Assim, os filhos de Israel subjugaram os filhos de Amon. Vindo Jefté a Mispa, a sua casa, a sua filha lhe saiu ao encontro com adufes e com danças. Ela era filha única, não tinha ele outro filho nem filha. Quando a viu, rasgou as suas vestes e disse: ah, filha minha, muito me abateste, és a causa da minha calamidade, porque fiz voto ao Senhor e não tornarei atrás. Respondeu ela: pai meu, fizeste voto ao Senhor. Faze de mim segundo o teu voto, agora que o Senhor te vingou dos teus inimigos, os filhos de Amon. Disse mais a seu pai: mas concede-me este único pedido. Deixa-me por 2 meses que vá e desça pelos montes e chore a minha virgindade, eu e as minhas companheiras. Disse ele: vai, e deixou-a ir por 2 meses. Ela foi com as suas companheiras e chorou a sua virgindade pelos montes. Ao fim dos 2 meses, ela voltou a seu pai, o qual cumpriu nela o voto que tinha feito, e ela jamais conheceu o varão. Daí veio o costume em Israel de as filhas de Israel irem de ano em ano lamentar por 4 dias a filha de Jefté, o gileadita. Juízes capítulo 12, Jefté e Efraim. Então os homens de Efraim se reuniram, passaram para Zafon e disseram a Jefté: por que passaste a combater contra os filhos de Amon e não nos chamaste para ir contigo? Queimaremos a fogo a tua casa contigo. Respondeu Jefté: eu e o meu povo tivemos grande contenda com os filhos de Amon e, embora vos tenha chamado, não me livrastes das suas mãos. Vendo que não me livráveis, arrisquei a minha vida e passei aos filhos de Amon, e o Senhor os entregou nas minhas mãos. Agora, por que subistes hoje para pelejar contra mim? Ajuntou Jefté todos os homens de Gileade e pelejou contra Efraim. Os homens de Gileade feriram a Efraim, porque este lhes dissera: fugitivos sois de Efraim, vós gileaditas, que habitais entre Efraim e Manassés. Os gileaditas tomaram os vales do Jordão que conduzem a Efraim, e quando os fugitivos de Efraim diziam: quero passar, então os homens de Gileade lhes perguntavam: és tu efraimita? Dizendo ele não, então lhe diziam: dize Shibolete. Porém ele dizia Sibolete, porque não o podia pronunciar bem. Então pegavam dele e o degolavam nos vales do Jordão. Caíram de Efraim naquele tempo 42 mil. Jefté julgou a Israel 6 anos. Então faleceu Jefté, o gileadita,
e foi sepultado numa das cidades de Gileade, Ibzan, Elom e Abdom. Depois dele julgou a Israel Ibzan de Belém. Tinha este 30 filhos e 30 filhas. Casou fora as suas 30 filhas e de fora trouxe 30 mulheres para os seus filhos. Julgou a Israel 7 anos. Então faleceu Ibzan e foi sepultado em Belém. Depois dele, Elom, o Zebulonita, julgou a Israel 10 anos. Faleceu Elom, o Zebulonita, e foi sepultado em Ajalon, na terra de Zebulon. Depois dele, julgou a Israel Abdom, filho de Hilel, o Piratonita. Tinha este 40 filhos e 30 netos, que cavalgavam 70 jumentos. Julgou a Israel 8 anos. Então faleceu Abdom, filho de Hilel, o Piratonita, e foi sepultado em Piratom, na terra de Efraim, na região montanhosa dos Amalequitas. Juízes capítulo 13, o nascimento de Sansão. Os filhos de Israel tornaram a fazer o que era mal aos olhos do Senhor, e o Senhor os entregou nas mãos dos filisteus por 40 anos. Havia um homem de Zorá, da tribo de Dan, cujo nome era Manoá, cuja mulher era estéril e não tinha filhos. O anjo do Senhor apareceu a esta mulher e lhe disse: és estéril e nunca deste à luz, mas conceberás e terás um filho. Agora guarda-te, não bebas vinho nem bebida forte, nem comas coisa imunda, porque conceberás e darás à luz um filho. Sobre a cabeça dele não passará navalha, porque o menino será nazireu de Deus desde o ventre de sua mãe e começará a livrar a Israel das mãos dos filisteus. Então a mulher entrou e disse a seu marido: um homem de Deus veio a mim, cujo semblante era como de um anjo de Deus, extremamente terrível. Não lhe perguntei de onde era, nem ele me disse o seu nome. Mas ele me disse: tu conceberás e darás à luz um filho. Agora, pois, não bebas vinho, nem bebida forte, e não comas coisa imunda, porque o menino será nazireu de Deus, desde o ventre de sua mãe até o dia da sua morte. Então Manoá orou ao Senhor: ah, Senhor meu, rogo-te que o homem de Deus que enviaste venha ter conosco outra vez e nos ensine o que devemos fazer ao menino que há de nascer. Deus ouviu a Manoá, e o anjo de Deus veio outra vez à mulher, estando ela no campo. Porém, não estava com ela seu marido, Manoá. Apressou-se a mulher e correu para dar a notícia a seu marido e lhe disse: ele está aqui, o homem que me apareceu outro dia. Então Manoá levantou-se e seguiu a sua mulher e veio àquele homem e lhe disse: és tu o homem que falou a esta mulher? Ele respondeu: sou eu. Então disse Manoá: quando as tuas palavras se cumprirem, qual será o modo de viver do menino e o seu serviço? Respondeu o anjo do Senhor a Manoá: de tudo quanto eu disse à mulher, se guardará ela. De tudo que procede da videira não comerá, nem vinho, nem bebida forte beberá, nem coisa imunda comerá. Tudo quanto lhe ordenei, guardará. Então Manoá disse ao anjo do Senhor: deixa que te detenhamos e te preparemos um cabrito. Porém, o anjo do Senhor disse a Manoá: ainda que me detenhas, não comerei de teu pão, mas se fizeres holocausto, ao Senhor o oferecerás. Manoá não sabia que era o anjo do Senhor. Perguntou Manoá ao anjo do Senhor: qual é o teu nome, para que, quando se cumprir a tua palavra, te honremos? Respondeu ele: por que perguntas pelo meu nome? Ele é maravilhoso. Então Manoá tomou um cabrito com a oferta de cereais e os apresentou sobre uma rocha ao Senhor. E o Senhor fez maravilhas enquanto Manoá e sua mulher o observavam. Subindo a chama do altar para o céu, o anjo do Senhor subiu nela. Vendo isto, Manoá e sua mulher caíram com o rosto em terra. Quando o anjo do Senhor não apareceu mais a Manoá nem a sua mulher, compreendeu Manoá que era o anjo do Senhor. Disse ele à sua mulher: certamente morreremos, vimos a Deus. Mas a sua mulher respondeu: se o Senhor nos quisera matar,
não teria recebido da nossa mão o holocausto e a oferta de cereais, nem nos teria mostrado tudo isto, nem nos teria deixado ouvir tais coisas neste tempo. Depois, esta mulher deu à luz um filho e pôs-lhe o nome de Sansão. O menino cresceu e o Senhor o abençoou, e o Espírito do Senhor começou a incitá-lo em Maanedã, entre Zorá e Estaol. Juízes capítulo 14, o casamento de Sansão. Desceu Sansão a Timina e viu ali uma mulher das filhas dos filisteus. Quando voltou, disse a seu pai e a sua mãe: vi uma mulher em Timina das filhas dos filisteus. Agora, tomai-a para mim por mulher. Porém, seu pai e sua mãe responderam: não há mulher entre as filhas de teus irmãos, nem entre todo o nosso povo, para que tu vás tomar mulher dos filisteus, daqueles incircuncisos? Mas Sansão disse a seu pai: toma-me esta, porque ela muito me agrada. Mas seu pai e sua mãe não sabiam que isto vinha do Senhor, que buscava ocasião contra os filisteus, pois naquele tempo os filisteus dominavam sobre Israel. Desceu Sansão com seu pai e com sua mãe a Timina. Chegando às vinhas de Timina, de repente, um leão novo, rugindo, saiu-lhe ao encontro. Então, o Espírito do Senhor se apossou dele, de tal maneira que ele o rasgou de alto a baixo, como quem rasga um cabrito, sem ter nada na mão. Mas nem a seu pai, nem a sua mãe, deu a saber o que tinha feito. Desceu e falou àquela mulher, e ela lhe agradou muito. Depois de alguns dias, quando voltou para a tomar, apartou-se do caminho a ver o corpo do leão morto. Neste havia um enxame de abelhas com mel. Tomou o favo nas mãos e se foi andando e comendo dele. Tendo chegado a seu pai e a sua mãe, deu-lhes dele e comeram, porém não lhes deu a saber que tomara o mel do corpo do leão. Descendo seu pai àquela mulher, fez Sansão ali um banquete, porque assim costumavam fazer os moços. Quando os moradores do lugar o viram, trouxeram 30 companheiros para estarem com ele. O enigma de Sansão. Disse-lhe Sansão: eu vos proporei um enigma. Se nos 7 dias das bodas me derdes a resposta, dar-vos-ei 30 túnicas de linho e 30 mantos. Mas, se não puderdes decifrá-lo, vós me dareis as 30 túnicas de linho e os 30 mantos. Disseram eles: dá-nos o teu enigma, para que o ouçamos. Respondeu ele: do comedor saiu comida, do forte saiu doçura. E em 3 dias não puderam decifrar o enigma. No 7º dia, disseram à mulher de Sansão: persuade a teu marido a que nos decifre o enigma, para que não queimemos a fogo a ti e a casa de teu pai. Convidaste-nos aqui para vos apossardes do que é nosso, não é assim? A mulher de Sansão chorou diante dele e disse: tu me odeias, não me amas de verdade. Deste aos filhos de meu povo um enigma a decifrar e ainda não me declaraste a resposta. Respondeu ele: nem a meu pai, nem a minha mãe o declarei, porque devia declará-lo a ti. Ela chorou diante dele os 7 dias em que celebravam as bodas. Assim, ao 7º dia, ele lhe declarou a resposta, porque ela o importunava. Então, ela declarou o enigma aos filhos do seu povo. Disseram-lhe os homens daquela cidade, ao 7º dia, antes de se pôr o sol: que coisa há mais doce do que o mel? E que coisa há mais forte do que o leão? Disse-lhe Sansão: se vós não lavrasseis com a minha novilha, nunca teríeis descoberto o meu enigma. Então, o Espírito do Senhor se apossou dele de tal maneira que desceu aos ascalonitas, matou deles 30 homens, tomou as suas vestes e deu-as aos que declararam o enigma. Ardendo em ira, subiu à casa de seu pai, e a mulher de Sansão foi dada ao seu companheiro de honra. Juízes capítulo 15, a vingança de Sansão. Depois de alguns dias, durante a ceifa do trigo, Sansão, levando um cabrito, foi visitar sua mulher. Dizia ele: entrarei na câmara de minha mulher. Porém, o pai dela não o deixou entrar e lhe disse:
Por certo, pensava eu, que de todo a odiavas, de modo que a dei ao teu companheiro. Mas não é sua irmã mais nova, mais formosa do que ela? Toma-a em seu lugar. Disse-lhe Sansão: desta feita, tenho o direito de ficar quite com os filisteus, e de fato lhes farei mal. Foi Sansão, apanhou 300 raposas, e tomando fachos, juntou-as cauda a cauda, em pares. Então, pôs um facho entre cada par de caudas, chegou fogo aos fachos e largou as raposas na seara dos filisteus. Incendiou assim tanto os molhos como o cereal por ceifar, e as vinhas e os olivais. Perguntaram os filisteus: quem fez isto? Responderam: Sansão, genro do Timinita, porque este lhe tomou a mulher e a deu a seu companheiro. Então subiram os filisteus e queimaram a fogo a ela e a seu pai. Disse-lhe Sansão: se é assim que fazeis, só cessarei quando me houver vingado de vós. E os atacou furiosamente, matando muitos deles. Então desceu e habitou na fenda do penhasco de Etã. Os filisteus subiram, acamparam-se contra Judá e se estenderam por Leí. A força de Sansão. Perguntaram-lhes os homens de Judá: por que subistes contra nós? Responderam eles: subimos para amarrar a Sansão, para lhe fazer a ele como ele nos fez a nós. Então, 3.000 homens de Judá desceram até a fenda do penhasco de Etã e disseram a Sansão: não sabias que os filisteus dominam sobre nós? Por que nos fizeste isto? Ele lhes respondeu: assim como eles me fizeram a mim, eu lhes fiz a eles. Disseram-lhe eles: descemos para te amarrar, para te entregar nas mãos dos filisteus. Disse-lhes Sansão: jurai-me que vós mesmos não me acometereis. Responderam eles: não, mas somente te amarraremos e te entregaremos nas mãos deles. De maneira nenhuma te mataremos. E o amarraram com duas cordas novas e o fizeram subir do penhasco. Tendo ele chegado a Leí, os filisteus saíram-lhe ao encontro, jubilando. Mas o Espírito do Senhor se apossou dele de tal maneira que as cordas que ele tinha nos braços se tornaram como fios de linho queimados no fogo, e as suas amarraduras se desfizeram das suas mãos. Achando uma queixada fresca de jumento, tomou-a e com ela feriu a 1.000 homens. Então disse Sansão: com uma queixada de jumento fiz um montão ou dois. Com uma queixada de jumento feri a 1.000 homens. Acabando ele de falar, lançou da sua mão a queixada e chamou-se aquele lugar Ramate-Leí. Então, como tivesse grande sede, clamou ao Senhor, dizendo: pela mão do teu servo, tu deste esta grande salvação. Morrerei eu agora de sede e cairei nas mãos destes incircuncisos? Então o Senhor abriu a cavidade que estava em Leí, e dela saiu água. Tendo Sansão bebido, recobrou alento e reviveu, pelo que a fonte ficou sendo chamada em Acoré até o dia de hoje. Sansão julgou a Israel 20 anos nos dias dos filisteus. Juízes capítulo 16, Sansão e Dalila. Foi-se Sansão a Gaza, onde viu uma prostituta, e entrou para passar a noite com ela. Foi dito aos gazitas: Sansão está aqui. Então o cercaram e toda a noite o esperaram de emboscada à porta da cidade. E toda a noite ficaram em silêncio, dizendo: esperaremos até o amanhecer, então o mataremos. Porém Sansão deitou-se somente até a meia-noite. Então se levantou, pegou nas portas da cidade, com ambos umbrais, e juntamente com a tranca, as arrancou. Pondo-as sobre os ombros, levou-as para cima até o cume do monte que está de fronte de Hebrom. Depois disso, ele se afeiçoou a uma mulher do vale de Soreque, cujo nome era Dalila. Os príncipes dos filisteus subiram a ela e lhe disseram: persuade-o, e vê em que consiste a sua grande força e com que poderíamos dominá-lo e amarrá-lo para assim o subjugarmos. Cada um de nós te dará 1.100 moedas de prata.
Disse Dalila a Sansão: Declara-me, peço-te, em que consiste a tua grande força e com que poderias ser amarrado para te poderem subjugar. Respondeu-lhe Sansão: Se me amarrassem com 7 cordas de nervos frescos, ainda não secos, então me enfraqueceria e seria como qualquer outro homem. Então os príncipes dos filisteus trouxeram a Dalila 7 cordas de nervos frescos, ainda não secos, e com as cordas ela o amarrou. Os espias estavam assentados com ela na câmara interior. Então ela disse: Os filisteus vêm sobre ti, Sansão. E ele quebrou as cordas de nervos, como se quebra o fio da estopa ao lhe chegar o fogo. Assim não se soube em que consistia a sua força. Então disse Dalila a Sansão: Zombaste de mim e me disseste mentiras. Ora, declara-me com que poderias ser amarrado. Ele disse: Se me amarrassem fortemente com cordas novas, com que não se houvesse feito obra nenhuma, então me enfraqueceria e seria como qualquer outro homem. Assim, Dalila tomou cordas novas e com elas o amarrou e disse: Os filisteus vêm sobre ti, Sansão. E os espias estavam assentados na câmara interior. Ele as rebentou de seus braços como um fio. Disse Dalila a Sansão: Até agora zombaste de mim e me disseste mentiras. Declara-me como poderias ser amarrado. Ele respondeu: Se teceres as 7 tranças da minha cabeça com a urdidura da teia e firmá-las com pino de tear, então me enfraqueceria e seria como qualquer outro homem. De modo que, enquanto ele dormia, Dalila tomou as 7 tranças da cabeça dele, teceu-as com a urdidura da teia, firmou-as com o pino de tear e disse: Os filisteus vêm sobre ti, Sansão. Ele despertou do seu sono, arrancou o pino e a urdidura da teia. Então ela lhe disse: Como podes dizer que me amas, não estando comigo o teu coração? Já 3 vezes zombaste de mim e ainda não me declaraste em que consiste a tua força. Importunando-o ela todos os dias com as suas palavras e molestando-o, a alma dele se angustiou até a morte. Assim, ele descobriu-lhe todo o seu coração e disse: Nunca passou navalha a minha cabeça, porque sou nazireu de Deus desde o ventre de minha mãe. Se viesse a ser rapado, sairia de mim a minha força e me enfraqueceria e seria como qualquer outro homem. Vendo Dalila que ele lhe descobrira todo o seu coração, mandou chamar os príncipes dos filisteus, dizendo: Subi esta vez, ele me descobriu todo o seu coração. Assim, os príncipes dos filisteus subiram a ter com ela, trazendo dinheiro nas mãos. Então, ela o fez dormir sobre os seus joelhos e mandou chamar um homem para lhe rapar as 7 tranças de sua cabeça e assim começou a subjugá-lo. E retirou-se dele a sua força. Então clamou ela: Os filisteus vêm sobre ti, Sansão. Despertando ele do seu sono, disse: Sairei como das outras vezes e me livrarei. Mas não sabia que o Senhor já se tinha retirado dele. Então os filisteus pegaram nele, arrancaram-lhe os olhos e o fizeram descer a Gaza. Amarrando-o com 2 cadeias de bronze, puseram-no a girar um moinho no cárcere, mas o cabelo da sua cabeça começou a crescer de novo depois que foi rapado. Sansão derruba o templo de Dagom. Ora, os príncipes dos filisteus ajuntaram-se para oferecer um grande sacrifício ao seu deus Dagom e para se alegrarem, dizendo: Nosso Deus nos entregou nas mãos a Sansão, nosso inimigo. Semelhantemente, o povo, vendo-o, louvava ao seu Deus, dizendo: Nosso Deus nos entregou nas mãos o nosso inimigo, e ao que destruía a nossa terra, e ao que multiplicava os nossos mortos. Alegrando-se-lhes o coração, disseram: Mandai vir Sansão, para que brinque diante de nós. Assim, trouxeram a Sansão do cárcere, e ele brincava diante deles. Quando o puseram em pé entre as colunas, disse Sansão ao moço que o tinha pela mão: Deixa-me apalpar as colunas que sustentam a casa
para que me encoste a elas. Ora, a casa estava cheia de homens e mulheres. Também ali estavam todos os príncipes dos filisteus, e sobre o telhado havia uns 3.000 homens e mulheres que estavam vendo Sansão brincar. Então clamou Sansão ao Senhor: Senhor Deus, peço-te que te lembres de mim e fortalece-me agora só esta vez, ó Deus, para que de uma só vez me vingue dos filisteus pelos meus dois olhos. Então abraçou-se Sansão com as duas colunas do meio, em que se sustinha a casa, arrimando-se numa com a mão direita e na outra com a esquerda. Disse Sansão: morra eu com os filisteus. Então se inclinou com força, e a casa caiu sobre os príncipes e sobre todo o povo que nela estava. Foram mais os que matou na sua morte do que os que matara na sua vida. Então seus irmãos e toda a casa de seu pai desceram, tomaram-no, subiram com ele e o sepultaram entre Zorá e Estaol, no sepulcro de Manoá, seu pai. Ele havia julgado a Israel 20 anos. Juízes capítulo 17, o santuário de Mica. Ora, certo homem chamado Mica, da região montanhosa de Efraim, disse a sua mãe: as 1.100 moedas de prata que te foram tiradas e acerca das quais ouvi deitares maldições, essa prata está comigo, eu a tomei. Então disse a sua mãe: bendito do Senhor seja meu filho. Quando ele restituiu as 1.100 moedas de prata à sua mãe, ela lhe disse: solenemente consagro a minha prata ao Senhor para que meu filho faça uma imagem de escultura e uma de fundição. Eu a devolverei a ti. Assim, ele restituiu a prata à sua mãe, e ela tomou 200 siclos de prata e os deu ao ourives, que os transformou na imagem de escultura e na de fundição, e foram colocadas na casa de Mica. Ora, tinha este homem, Mica, uma casa de deuses, e fez uma estola sacerdotal e ídolos do lar, e consagrou um de seus filhos para que lhe fosse por sacerdote. Naqueles dias não havia rei em Israel, cada qual fazia o que parecia direito aos seus olhos. O Levita de Belém. Um jovem levita de Belém de Judá, que estivera morando na tribo de Judá, partiu da cidade em busca de outro lugar para habitar. Seguindo seu caminho, chegou à região montanhosa de Efraim, à casa de Mica. Perguntou-lhe Mica: de onde vens? Ele lhe respondeu: sou levita de Belém de Judá e estou procurando um lugar para morar. Então lhe disse Mica: fica comigo e sê-me por pai e sacerdote, e cada ano te darei 10 moedas de prata, o vestuário e o teu sustento. Assim, o levita concordou em ficar com aquele homem e lhe foi como um de seus filhos. Consagrou Mica ao levita, e o moço lhe serviu de sacerdote e ficou morando em sua casa. Então disse Mica: agora sei que o Senhor me fará bem, visto que tenho um levita por sacerdote. Juízes capítulo 18. Os danitas se estabelecem em Laís. Naqueles dias não havia rei em Israel. E naqueles dias a tribo dos danitas buscava para si herança em que habitar, porque até aquele dia, entre as tribos de Israel, não lhe havia caído por sorte a herança. Enviaram os filhos de Dan 5 homens, dentre todos os da sua tribo, homens valentes, de Zorá e de Estaol, a espiar e explorar a terra. Disseram-lhes: ide, explorai a terra. Os homens vieram à região montanhosa de Efraim, à casa de Mica, e passaram ali a noite. Estando eles perto da casa de Mica, reconheceram a voz do moço levita. Assim, dirigindo-se para lá, perguntaram-lhe: quem te trouxe para aqui? O que fazes aqui? E que é o que tens aqui? Ele respondeu: assim e assim me fez Mica. Ele me assalariou e eu lhe sirvo de sacerdote. Então lhe disseram: ora, consulta a Deus para que saibamos se prosperará o caminho que seguimos. Disse-lhes o sacerdote: ide em paz,
o caminho que seguis está perante o Senhor. Então foram-se aqueles 5 homens e chegaram a Laís e viram que o povo que havia nela estava seguro, conforme o costume dos sidônios, em paz e confiado. Não havia naquela terra falta de coisa alguma. Era um povo rico e, estando longe dos sidônios, não tinha relações com ninguém. Quando voltaram a Zorá e a Estaol, seus irmãos lhes perguntaram: que dizeis vós? Responderam: levantai-vos e subamos contra eles. Examinamos a terra e vimos que é muito boa. E vós estáis aqui tranquilos? Não sejais preguiçosos em sair para ocupardes a terra. Quando lá chegardes, achareis um povo confiado e uma terra muito espaçosa que Deus vos entregou nas mãos, uma terra em que não há falta de coisa alguma. Então, 600 homens da tribo dos Danitas, armados para a guerra, partiram de Zorá e de Estaol. Subiram e acamparam-se perto de Kiriate-Jearim, em Judá, pelo que o lugar ao ocidente de Kiriate-Jearim é chamado Maanedã até o dia de hoje. Dali, passaram a região montanhosa de Efraim e chegaram à casa de Mica. O roubo dos Danitas. Então os 5 homens que foram espiar a terra de Laís disseram a seus irmãos: sabeis vós também que naquelas casas há uma estola sacerdotal e ídolos do lar e uma imagem de escultura e uma de fundição? Agora sabeis o que haveis de fazer. Então foram para lá e chegaram à casa do moço levita, a casa de Mica, e o saudaram. Os 600 homens, que eram dos filhos de Dan, armados para a guerra, ficaram à entrada da porta. Os 5 homens, que foram espiar a terra, subiram, entraram e tomaram a imagem de escultura, a estola sacerdotal, os ídolos do lar e a imagem de fundição, ficando o sacerdote em pé à entrada da porta com os 600 homens que estavam armados para a guerra. Entrando eles na casa de Mica e tomando a imagem de escultura, a estola sacerdotal, os ídolos do lar e a imagem de fundição, disse-lhes o sacerdote: que estás fazendo? Responderam-lhe: cala-te, não digas uma palavra. Vem conosco e sê-nos por pai e sacerdote. O que te é melhor, ser sacerdote da casa de um só homem ou de uma tribo e de uma geração em Israel? Então o coração do sacerdote se alegrou. Tomou a estola sacerdotal, os ídolos do lar, a imagem de escultura e foi com o povo. Assim, tendo posto diante de si os meninos, o gado e a bagagem, viraram e partiram. Estando eles já longe da casa de Mica, os homens que estavam nas casas vizinhas a dele se reuniram e alcançaram os filhos de Dan. E clamaram após os filhos de Dan, os quais, virando-se, perguntaram a Mica: que tens que convocaste esse povo? Respondeu ele: os meus deuses que eu fiz, me tomastes juntamente com o sacerdote e partistes. Agora o que me resta? Como me perguntais que é o que tens? Porém, os filhos de Dan lhe disseram: não nos faças ouvir a tua voz, para que, porventura, homens de ânimo amargoso não se lancem sobre ti, e tu percas a tua vida e a vida dos da tua casa. Assim, os filhos de Dan seguiram o seu caminho, e Mica, vendo que eram mais fortes do que ele, virou-se e voltou para sua casa. Então, levaram o que Mica havia feito e o sacerdote que tivera, e chegaram a Laís, a um povo pacífico e confiado. Feriram-nos ao fio da espada e queimaram a cidade a fogo. Ninguém houve que os livrasse, porque estavam longe de Sidom e não tinham relação com ninguém, e a cidade estava no vale junto a Bet-Reob. Reedificaram a cidade e habitaram nela. Chamaram Nadã, segundo o nome de Dan, seu pai, que nascera a Israel. Porém, antes, o nome da cidade era Laís. Os filhos de Dan levantaram para si aquela imagem de escultura, e Jônatas, filho de Gerson, filho de Manassés, ele e seus filhos foram sacerdotes da tribo dos Danitas até o dia do cativeiro da terra. Assim,
continuaram a usar a imagem de escultura que Mica fizera todos os dias que a casa de Deus esteve em Siló. Juízes capítulo 19, o Levita de Efraim. Naqueles dias não havia rei em Israel. Ora, certo levita, que vivia nas partes remotas da região montanhosa de Efraim, tomou para si uma concubina de Belém de Judá, mas a sua concubina adulterou contra ele. Deixando-o, foi para a casa de seu pai, em Belém de Judá, e esteve ali alguns dias, a saber, 4 meses. Seu marido levantou-se e partiu após dela, para lhe falar ao coração e para tornar a trazê-la. Levava consigo seu moço e um par de jumentos. Ela o levou à casa de seu pai, o qual, vendo-o, saiu alegre a recebê-lo. Seu sogro, o pai da moça, o deteve consigo por 3 dias. Comeram e beberam, e o casal se alojou ali. No 4º dia madrugaram, e ele se preparou para partir, mas o pai da moça disse ao seu genro, "Fortalece-te com um bocado de pão, e depois partireis." Assim, ambos se assentaram para comer e beber juntos. Então disse o pai da moça ao homem, "Peço-te que ainda esta noite queiras passá-la aqui e se alegre o teu coração." O homem, porém, levantou-se para partir, mas como seu sogro instasse com ele, tornou a passar a noite ali. Madrugando ele no 5º dia para partir, disse o pai da moça, "Ora, fortalece-te e detente até o declinar do dia." E ambos juntos comeram. Então, quando o homem se levantou para partir, ele, a sua concubina e o seu moço, disse-lhe o seu sogro, o pai da moça, "Olha, já declina o dia. A tarde já vem chegando, passa a noite aqui. Passa aqui a noite e que o teu coração se alegre. Amanhã de madrugada, levantai-vos a caminhar e ide para a vossa tenda." Porém, o homem não quis ali passar a noite, mas levantou-se e partiu e veio à altura de Jebus, que é Jerusalém, e com ele os 2 jumentos albardados, como também a sua concubina. Estando já perto de Jebus e tendo-se já declinado o dia, disse o moço a seu senhor, "Vem, peço-te, e retiremo-nos a esta cidade dos jebuseus e passemos nela a noite." Porém o seu senhor lhe disse, "Não nos retiraremos a nenhuma cidade estranha que não seja dos filhos de Israel. Passaremos até Gibeá." Disse mais a seu moço, "Vem, cheguemos a Gibeá ou a Ramá e passemos a noite num destes lugares." Assim prosseguiram a caminhar e o sol se pôs, estando eles junto a Gibeá, que pertence a Benjamim. Retiraram-se para Gibeá, a fim de nela passarem a noite. Entrando eles, assentaram-se na praça da cidade, mas não houve quem os recolhesse em casa para ali pernoitarem. Ao anoitecer, um homem idoso da região montanhosa de Efraim, que morava em Gibeá, os moradores do lugar eram filhos de Benjamim, veio do seu trabalho no campo. Levantando os olhos, viu o viajante na praça da cidade e lhe perguntou, "Para onde vais e de onde vieste?" Respondeu ele, "Estamos de viagem de Belém de Judá para as partes remotas da região montanhosa de Efraim, de onde sou. Fui a Belém de Judá e agora vou à casa do Senhor. Ninguém me recolheu em casa. Ainda temos palha e pasto para os nossos jumentos e também pão e vinho para mim e para a tua serva e para o moço que vem com os teus servos. De coisa nenhuma temos falta." Então disse o velho, "Paz seja contigo. Tudo o que te faltar, fique ao meu cargo. Tão somente não passes a noite na praça." Levou-o para sua casa e deu pasto aos jumentos. Tendo eles lavado os pés, comeram e beberam. Enquanto eles se alegravam, alguns homens daquela cidade, filhos de Belial, cercaram a casa. Batendo a porta, gritaram ao velho dono da casa, "Tira para fora o homem que entrou em tua casa para que tenhamos relações sexuais com ele." O senhor da casa saiu a ter com eles e lhes disse, "Não, irmãos meus, não façais semelhante mal. Já que o homem entrou em minha casa, não façais essa loucura.
minha filha virgem e a concubina dele tirarei para fora. Humilhai-as a elas e fazei delas o que parecer bem aos vossos olhos. Porém, a este homem não façais tal loucura. Mas aqueles homens não o quiseram ouvir. Então, aquele homem pegou da concubina do levita, tirou-a para fora, e eles a forçaram e abusaram dela a noite toda até pela manhã, e subindo a alva, a deixaram. Ao romper do dia, veio a mulher e caiu à porta da casa do homem, onde estava seu senhor, e ficou ali até que se fez claro. Levantando-se o seu senhor pela manhã, abriu as portas da casa e, saindo a seguir o seu caminho, viu que a mulher, sua concubina, jazia à porta da casa com as mãos sobre o limiar. Ele lhe disse, levanta-te, vamo-nos, mas ela não respondeu. Então ele a colocou sobre o jumento e, partindo dali, foi para o seu lugar. Chegando à sua casa, tomou um cutelo e, pegando na sua concubina, despedaçou-a por seus ossos em 12 partes e as enviou por todo o território de Israel. Cada um que via tal coisa dizia, nunca tal se fez, nem se viu desde o dia em que os filhos de Israel subiram da terra do Egito até o dia de hoje. Ponderai isto, considerai e falai. Juízes capítulo 20, guerra entre Israel e Benjamim. Então saíram todos os filhos de Israel, e a congregação se ajuntou perante o Senhor em Mispa, como se fora um só homem, desde Dan até Berseba, como também a terra de Gileade. Os príncipes de todo o povo, de todas as tribos de Israel, se apresentaram na congregação do povo de Deus em número de 400 mil homens de pé, que puxavam da espada. Ouviram os filhos de Benjamim que os filhos de Israel haviam subido a Mispa. Então disseram os filhos de Israel, dizei-nos como sucedeu esta maldade. Então respondeu o levita, marido da mulher que fora morta. Cheguei com a minha concubina a Gibeá, cidade de Benjamim, para ali passar a noite. Durante a noite, os cidadãos de Gibeá se levantaram contra mim e cercaram a casa, intentando matar-me. Violaram a minha concubina e ela morreu. Então peguei na minha concubina e a fiz em pedaços e os enviei por toda a terra da herança de Israel, porque cometeram tal abominação e loucura em Israel. Ora, todos vós, filhos de Israel, dai a vossa palavra e conselho neste caso. Então, todo o povo se levantou como um só homem, dizendo, nenhum de nós voltará para sua tenda, nenhum de nós se retirará para sua casa. Porém, isto é o que faremos a Gibeá, subiremos contra ela por sorte. Tomaremos 10 homens de 100, de todas as tribos de Israel, e 100 de 1000, e 1000 de 10 mil, para providenciarem mantimento para o povo, a fim de que este, vindo a Gibeá de Benjamim, lhe faça conforme toda a loucura que fizeram em Israel. Assim, ajuntaram-se contra essa cidade todos os homens de Israel, aliados como um só homem. Então, as tribos de Israel enviaram homens por toda a tribo de Benjamim, dizendo, que maldade é essa que se fez entre vós? Entregai-nos agora aos homens, filhos de Belial, que estão em Gibeá, para que os matemos e tiremos de Israel o mal. Porém, os filhos de Benjamim não quiseram ouvir a seus irmãos, os filhos de Israel. Antes, das suas cidades, os filhos de Benjamim se ajuntaram em Gibeá para saírem a pelejar contra os filhos de Israel. E contaram-se naquele dia os filhos de Benjamim das cidades, 26 mil homens que puxavam da espada, afora os moradores de Gibeá, de que se contavam 700 homens escolhidos. Entre todo esse povo havia 700 homens escolhidos, canhotos, os quais atiravam com a funda uma pedra num cabelo e não erravam. Contaram-se dos homens de Israel, afora os de Benjamim, 400 mil homens que puxavam da espada, e todos eles homens de guerra. Levantaram-se os filhos de Israel, subiram a Betel e consultaram a Deus. Disseram, quem dentre nós subirá primeiro a pelejar contra Benjamim? Respondeu o Senhor, Judá subirá primeiro.
levantaram-se os filhos de Israel pela manhã e acamparam-se contra Gibeá. Saíram os homens de Israel à peleja contra Benjamim e ordenaram a batalha contra eles junto a Gibeá. Os filhos de Benjamim saíram de Gibeá e derrubaram por terra naquele dia 22.000 homens de Israel. Porém, esforçaram-se os homens de Israel e tornaram a ordenar a peleja no lugar em que no primeiro dia a tinham ordenado. Subiram os filhos de Israel e choraram perante o Senhor até a tarde e consultaram o Senhor. Disseram: tornaremos a pelejar contra os filhos de Benjamim, nosso irmão? Respondeu o Senhor: subi contra ele. Então chegaram-se os filhos de Israel aos filhos de Benjamim no dia seguinte. Também os de Benjamim, nesse mesmo dia, saíram de Gibeá ao seu encontro e derrubaram ainda por terra mais 18.000 homens, todos os que puxavam da espada. Então todos os filhos de Israel, o exército todo, subiram e, vindo a Betel, choraram e estiveram ali perante o Senhor. Jejuaram aquele dia até a tarde e ofereceram holocaustos e ofertas pacíficas perante o Senhor. E os filhos de Israel consultaram o Senhor. A arca da aliança de Deus estava ali naqueles dias, e Finéias, filho de Eleazar, filho de Arão, ministrava perante ele naqueles dias. Disseram: tornaremos a sair ainda a pelejar contra os filhos de Benjamim, nosso irmão, ou desistiremos? Respondeu o Senhor: subi, que amanhã eu os entregarei nas vossas mãos. Então Israel pôs emboscadas em redor de Gibeá. Ao terceiro dia, subiram os filhos de Israel contra os filhos de Benjamim e ordenaram a peleja junto a Gibeá, como das outras vezes. Os filhos de Benjamim saíram de encontro ao povo e foram atraídos da cidade. Começaram a ferir o povo, como das outras vezes, matando uns 30 homens de Israel pelas estradas, das quais uma sobe para Betel e a outra para Gibeá pelo campo. Enquanto os filhos de Benjamim diziam: vão derrotados diante de nós como dantes, os filhos de Israel diziam: fujamos e atraiamo-los da cidade para as estradas. Todos os homens de Israel se levantaram do seu lugar e ordenaram a peleja em Baal-Tamar, e a emboscada de Israel saiu do seu lugar a oeste de Geba. Então 10.000 homens escolhidos de todo Israel vieram contra Gibeá. A peleja tornou-se tão renhida que os de Gibeá não sabiam que o mal lhes sobrevinha. Feriu o Senhor a Benjamim diante de Israel, e mataram os filhos de Israel naquele dia 25.100 homens de Benjamim, todos os que puxavam da espada. Então os filhos de Benjamim viram que estavam derrotados. Ora, os homens de Israel haviam cedido terreno aos benjamitas, porque estavam confiados na emboscada que haviam posto contra Gibeá. A emboscada se apressou e acometeu a Gibeá, e prosseguiu contra ela e feriu ao fio da espada toda a cidade. Os homens de Israel tinham um sinal determinado com a emboscada, que era fazerem levantar da cidade uma grande nuvem de fumaça, e então os homens de Israel se virariam na peleja. Benjamim havia começado a atacar os homens de Israel, tendo morto uns 30 deles, e disseram: certamente vão sendo derrotados diante de nós, como na peleja anterior. Mas quando a coluna de fumaça começou a levantar-se da cidade, virou-se Benjamim e viu que toda a cidade subia em fumaça ao céu. Nisso, os homens de Israel se viraram contra os de Benjamim, os quais pasmaram, porque viram que o mal lhe sobreviria. Assim, virando as costas diante dos homens de Israel, fugiram para a estrada do deserto, mas a peleja os apertou. E os filhos de Israel, que saíam das cidades, os destruíram no meio deles. Cercaram os benjamitas e os perseguiram, pisando-os desde Noá até a altura de Gibeá, para o nascente do sol. Caíram de Benjamim 18.000 homens, todos eles homens valentes. Então os restantes viraram as costas e fugiram para o deserto, até a penha de Rimon,
mas os filhos de Israel apanharam deles pelas estradas ainda uns 5.000 homens. Continuaram a segui-los de perto até Gidom e feriram deles 2.000 homens. Todos os de Benjamim que caíram naquele dia foram 25.000 homens que puxavam da espada, todos eles homens valentes. Porém, 600 homens viraram as costas e fugiram para o deserto até a penha de Rimon, onde ficaram 4 meses. Os homens de Israel voltaram para os filhos de Benjamim e os passaram ao fio da espada, tanto os homens da cidade como os animais, tudo quanto encontraram. Todas as cidades que acharam puseram fogo. Juízes capítulo 21, a reabilitação de Benjamim. Os homens de Israel tinham jurado em Mispa: nenhum de nós dará sua filha por mulher aos benjamitas. Veio o povo a Betel e ali ficaram até a tarde diante de Deus, levantando a voz e pranteando com um grande pranto. Clamaram: Ah, Senhor Deus de Israel, por que sucedeu isto em Israel? Por que está faltando uma tribo em Israel? Bem cedo na manhã seguinte, o povo se levantou e edificou ali um altar e apresentou holocaustos e ofertas pacíficas. Perguntaram os filhos de Israel: quem de todas as tribos de Israel não subiu à Assembleia do Senhor? Pois se tinha feito um juramento solene acerca dos que não subissem ao Senhor a Mispa, dizendo: certamente será morto. Ora, os filhos de Israel tiveram dó de Benjamim, seu irmão, e disseram: hoje foi cortada de Israel uma tribo. Que faremos acerca de mulheres para os que ficaram de resto, visto que juramos pelo Senhor que nenhuma de nossas filhas lhes daríamos por mulheres? Então perguntaram: há alguma das tribos de Israel que não tenha subido ao Senhor a Mispa? Descobriram que ninguém de Jabes de Gileade viera ao acampamento, à assembleia, pois ao contar-se o povo, descobriram que nenhum dos moradores de Jabes de Gileade se achou ali. Então a congregação enviou lá 12.000 homens dos mais valentes e lhes ordenou, dizendo: ide e passai ao fio da espada os moradores de Jabes de Gileade, juntamente com as mulheres e as crianças. Isto é o que haveis de fazer: a todo homem e a toda mulher que tiver conhecido o homem, totalmente destruireis. Acharam entre os moradores de Jabes de Gileade 400 moças virgens que não tinham conhecido o homem e as trouxeram ao arraial, a Siló, que está na terra de Canaã. Então toda a congregação enviou mensageiros aos filhos de Benjamim, que estavam na penha de Rimon, e lhes proclamou a paz. Nesse mesmo tempo, voltaram os benjamitas e se lhes deram por mulheres de Jabes de Gileade as que haviam sido conservadas com vida, mas estas não lhes bastaram. Então o povo teve pena de Benjamim, porque o Senhor tinha aberto uma brecha nas tribos de Israel. Disseram os anciãos da congregação: as mulheres de Benjamim foram destruídas. Que faremos acerca de mulheres para os que ficaram de resto? Disseram: Benjamim não deve perder a herança dos que ficaram de resto, para que nenhuma tribo de Israel seja destruída. Nós não lhes poderemos dar mulheres de nossas filhas, porque os filhos de Israel juraram, dizendo: maldito aquele que der mulher aos benjamitas. Mas vede, de ano em ano, a solenidade do Senhor em Siló, que se celebra para o norte de Betel, do lado do nascente do sol, pela estrada alta que sobe de Betel a Siquém e para o sul de Lebona. Assim, instruíram aos filhos de Benjamim, dizendo: ide e emboscai-vos nas vinhas e vigiai. Saindo as filhas de Siló a dançar em rodas, saí vós das vinhas e arrebatai cada um sua mulher das filhas de Siló e ide-vos para a terra de Benjamim. Quando seus pais ou seus irmãos vierem queixar-se a nós, lhes diremos: por amor de nós, tende compaixão deles, pois na guerra contra Jabes de Gileade não conseguimos mulheres para cada um deles e vós sois inocentes, visto que não destes as vossas filhas a eles. Assim fizeram os filhos de Benjamim
e levaram mulheres conforme o número deles, das que arrebataram das rodas que dançavam. Então foram-se, voltaram à sua herança, reedificaram as cidades e habitaram nelas. Naquele tempo, os filhos de Israel partiram dali e foi cada um para a sua tribo, para a sua família e para a sua herança. Naqueles dias não havia rei em Israel. Cada um fazia o que parecia bem.